Viu aí, Wesley? O cara toca tirar a cara, mano. Pois não é o que arrumar isso aí. O que gaúcho. Como esperava não. Utilizou já aí. Rolão! Que é isso? Ei! Olha o gol, viu, Wesley? Olha o gol. Pênalti. Tá. Nossa, você pegou ele? Cadê a outra? É porque era. É as duas. É que nada sozinho. Pagou mesmo? Pagou não, mas te deu. Pensou não, mano. Dei pro teu Mário, mano. Não, não é calça pura. Não é pitbull não, mano. Você falou que era pitbull com Rottweiler, a mãe dela? É não, mano. Ele é um vesco. O tomaram de pitbull é puxar o pé dele todinho. Um focinho, uma orelha. Ele fez que examinar ela todinha, porque a mãe dele é mais parada, Rottweiler que pitbull. A mãe dele é parada. Tá no gol! Calma, Léo. Olha aí! Pegou mais peludo, né? Ele falou, deu uma moeda, pega 100 medo. Pega 100 medo. Vai ficar enroscado. É mais frágil. Fraco. Ele falou, mas não posso pra vacinar agora não. Ah, depois vai 5 dias. Sabe? Porque ele é tão fraco que se der vacinar agora, ele pode morrer de frio. Nas costas, meu filho, nas costas! Não pode deixar no meio da rua, não pode deixar lá de fora. Pode não, agora não.
Mas ó, Olha aqui, mãe! Tem que piscar quando ele segura aí, mano! Tem que deixar, não pode botar pra cada lado, não pode passear com ele, passear com a mãe, qualquer dia de passeio, não. Tá vendo? Olha pra cá! Vai direito, vai! Aê! Não dá pra segurar. A terceira falta. Só nós aí. Ah, normal. Boa, Anderson Nunes! vai! Corriu de novo. Vou não. Não pegou na caneca. Lembrou? Quanto era mesmo? Oi? Olha a volta ali no cara. Tem que falar de conversa pra marcar. Quem tá marcando, menino? Então tem quanto só? Eu vou excelente. Só mais um aí, então. É a segunda falta que eu vi, tu acredita? Um pra cada lado. Eu só vi depois que ele falou aí. Foi 3 o azul. Tá pensando que cadê eu? Ô, comédia, mano. Foi 3 o azul. E aí, Diego Motos? DM7, cadê DM7? Teu primo aí, hoje. Os que eu quero você com a mão, velho. Tem nem espaço pro cara. O cara quer fazer o teste de DNA ali no irmão do Neto, pra fazer o teste do alimento. 0 a 0,